Mano, recentemente eu comprei essa pistola aqui pra lavar o carro. Aí eu pensei, e se eu lavar o banheiro? E foi a melhor ideia que eu tive. Se liga aqui, ó. Ó, coloquei aqui sabão, detergente normal. Só colocar detergente e apertar, ó. Se liga aí. Vai começar a espumar aí, ó. Olha a praticidade. Agora é só eu pegar isso aqui, esfregar, passar uma buchinha e depois enxaguar. Eu troco o bico aqui, ó. Tira o sabão, põe o outro bico, que é muito simples de usar, e enxaga. Antes eu gastava uns 30 minutos para limpar o banheiro inteiro. Agora com 5 minutos só, eu limpo o banheiro todo rapidão. Se você quiser comprar uma também, R$ 87 nesse carrinho laranja aqui, ó. Só clicar e comprar.